Lemos que já acabou a praça 11 e que as escolas de samba não saem. Mangueira já participou a Portela e esta retransmitiu para o Salteiro e Favela. Preparem seus tamboris. A praça 11 acabou, mas nós temos onde brincar. Por isso não vamos chorar. Desce a estação primeira com seu conjunto de fambas, Portela e todas as escolas de samba. Mesmo sem a praça, todos são de ter. E as escolas não deixarão de descer. A praça 11 acabou, mas nós temos onde brincar. Por isso não vamos chorar. Nós sabemos, sabemos que já acabou a praça 11 e que as escolas de samba não saem. Mangueira já participou a Portela e esta vida de tiro para o Salgueiro e Favela. Preparem seus tamboris. A praça 11 acabou, mas nós temos onde brincar. Por isso não vamos chorar. Essa é a estação primeira com seu conjunto de bamba Portela e todas as escolas de samba. Mesmo sem a praça,